Conseguiu ver minhas mensagens? Vi, tá esperando lá, falei. Pois é, marcou aqui, aqui fora, aqui no. Aqui? Ah, é. Esse, eu não sei se é o mapa do aplicativo, sei lá. Eu tenho que estar tudo errado mesmo. No shopping? É. Tá bom. Você já tem que apertar. O do Catu aí é só passar a mão na frente assim, é um sensor, sabe? E eu tô ali passando a mão e nada de abrir. É, aqui é meio antigo. Tem que apertar o botão. Ei, Silvia, certo, muito obrigado, tudo certo, boa noite, tá? Obrigado. Tchau. Na região noroeste.
dica de com código pirata. Obrigada. Volte sempre. Durante a corrida. Ao chegar em casa, o motorista de aplicativo deixou a jovem desacordada na calçada com a ajuda de um motoqueiro que passava pelo local. As imagens mostram que após acionar o interfone e não ser atendido, o motorista deixa a mulher desacordada na calçada do prédio e vai embora. Depois, o motorista da Silva se aproxima dessa mulher, verifica que a vítima está inconsciente e a carrega para o campo de futebol. 3 horas depois, o homem deixa o local sozinho. A jovem foi encontrada sem vida e foi levada para um hospital, onde os exames confirmaram o estupro. Ouvi que o Ministério Público também é mais duro que a polícia, né? Porque o motorista de aplicativo, nessa denúncia do Ministério Público, está sendo acusado então de estupro. Não é nem pela Polícia Civil nem chegaram a ser indiciados. Agora, aqui nesse caso, né, na denúncia do Ministério Público, o Anderson, né, que foi denunciado pela Polícia Civil por estupro de vulnerável, agora também.